Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é Sérgio, sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu gostaria de conversar com vocês sobre o livro Água Fresca para as Flores, de Valérie Perrin, um livro publicado no Clube Intrínsecos, na caixinha 40, em janeiro de 2022. Trata-se de uma leitura que eu já concluí e gostaria de primeiramente mostrar para vocês a edição do Clube Intrínsecos, em capa marrom, essa edição. São 479 páginas, um drama incrível que vale a pena ser lido, uma autora que realmente vale a pena que vocês conheçam. E vou mostrar também a capa que vai para as livrarias, aqui o postal, a edição que vai para as livrarias daqui a cerca de 2 meses, até menos. Então, nós temos aqui as duas capas, a capa do clube, capa dura e a capa comum. O que eu posso dizer sobre essa obra? Foi uma obra que me deixou muito emocionado. Eu não deixei de pegar nesse livro para ler um único dia desde que dei início à leitura. E o que que nós vamos encontrar aqui nessa obra que fez um grande sucesso na Europa? Esse livro foi publicado primeiramente em 2018, o lançamento dele em 2018, e fez um grande sucesso. E temos que agradecer à editora Intrínseca por trazer essa obra para os leitores brasileiros, porque realmente ela é muito emocionante. Eu fiquei muito entusiasmado depois que li, para poder compartilhar com vocês minhas impressões a respeito desse trabalho. Nós temos aqui um drama muito forte, uma história muito comovente. Nós temos aqui a personagem, a protagonista, chamada Violette. E Violette é uma moça, uma jovem, teve uma vida muito difícil, morou em lares temporários, morou em abrigos, né? E casou-se muito jovem com um rapaz chamado Philippe Toussaint. Philippe Todos os Santos seria a tradução. E Felipe, um rapaz que tem um comportamento que destoa muito do comportamento de Violette. Violette é uma moça dedicada, trabalhadora, uma boa mãe. E, ao contrário, Felipe é uma pessoa completamente diferente, muito egoísta e focado apenas em prazeres sexuais, sempre tendo uma conduta que nos faz ficarmos indignados com o comportamento dele, né? Ele tem uma compulsão sexual extrema e não se dedica ao trabalho, não se dedica à vida familiar. E essa história, ela segue, nós vamos ter esse casal vivendo durante muito tempo e trabalhando juntos, como responsáveis por cuidar da cancela de uma linha férrea na França. Então são eles que abaixam e levantam a cancela para evitar que os automóveis que cruzam a linha do trem sejam atingidos. Então, durante muito tempo, eles têm esse trabalho. E nós vamos acompanhar o cotidiano dos dois. Como determinadas mudanças vão ocorrendo na vida dos dois. Eles precisam, em um dado momento, deixar esse trabalho, né? A cancela vai ser automatizada e eles vão precisar procurar um outro trabalho. Então, nós vamos ter uma mudança muito grande, né, na vida dos dois, porque eles deixam esse trabalho e vão se tornar vigias, caseiros de um cemitério. Então, nós temos aí um romance que ele tem uma ambientação, eu diria até um tanto quanto gótica, porque o tempo todo nós vamos acompanhar os enterros, né, no cemitério, quando eles passam a trabalhar lá. Então, a autora, através da narradora, a principal narradora é Violette, ela vai contar para a gente como se passa, né, o dia a dia naquele cemitério, no qual ela trabalha como caseira, como vigia. Então,
E cada capítulo desse romance tem início com uma frase, com uma epígrafe retirada de uma lápide do cemitério. Então, vocês percebem que essa história ela tem uma densidade dramática grande. É um livro que fala sobre luto, que fala sobre perda, é um livro que fala sobre fins de relacionamento, mas não apenas isso. É um livro que fala também, que aborda o poder benéfico da amizade, é um livro que fala sobre resiliência, que fala sobre superação. Então, nós temos nessa história Violette enfrentando seus dramas pessoais e, paralelamente, outras histórias de amor ou desamor ocorrendo. O livro todo ele tem essa profundidade muito grande de refletir sobre a vida, sobre a morte, sobre a amizade, sobre perdas, e traz também um mistério que precisa ser solucionado. Há fatos trágicos na história e que vão precisar ser elucidados. E nós vamos acompanhar toda essa narrativa sempre muito envolvidos com os personagens. Porque Violette é uma mulher adorável, uma das personagens mais incríveis que eu tive a oportunidade de conhecer em todos esses anos de leitura. Ela é uma mãe dedicada, ela é carinhosa, ela é trabalhadora, ela tem uma conduta exemplar, ela é muito ética. E nós vamos também perceber que, embora ela tenha toda essa determinação, né, ela também vai, em muitos momentos, entrar em depressão, ela vai sofrer e ela vai precisar de apoio de amigos. E ela encontra esse apoio, né? Ela vai encontrar um grande amigo que é o Sasha, e ele vai revelar toda a sabedoria acumulada ao longo da vida, né? Um homem que também enfrentou seus fantasmas, enfrentou suas próprias tendências negativas e fez todo o possível para superá-las, né? Ele vai ser uma espécie de mentor para ela, né? Um homem que viveu uma vida também intensamente e que sabe o que é realmente importante, né, na vida. A amizade, o compartilhar, a gentileza, né, a empatia. Então o Sasha ele surge como um personagem assim, fundamental para ajudar Violette na sua caminhada. Esse livro me emocionou muito. Ele foi assim, um livro que eu fiquei muito impressionado em observar como a autora ela nos fala de um cotidiano muito opressivo, mas ao mesmo tempo com momentos em que a reunião de amigos, as pequenas gentilezas, a presença dos animais de estimação, os pequenos rituais do dia a dia, como tomar um chá, como acender uma vela perfumada, como tudo isso tem um impacto benéfico na vida das pessoas. A preparação de jantares, de almoço, o cultivar uma horta, um jardim. Então, nós vamos ter nessa história sempre como uma espécie de curativo, uma espécie de bálsamo, essas situações que vão fazer com que a personagem ela consiga superar os seus problemas. Eu não vou contar tudo da história. É uma história que aborda muito a questão também da infidelidade. Nós temos aqui casais que têm suas vidas descritas com bastante detalhes, né? Um livro que fala também sobre o luto,
Mas não é um livro triste, é um livro assim que nós percebemos assim que ele enfatiza sempre a superação. Violette, a maneira como ela se veste mesmo fala sobre isso, né? Pela função que ela exerce no cemitério, ela deve usar uma roupa mais sóbria e tudo mais. Mas por baixo daquela roupa sóbria, ela está sempre usando uma roupa colorida, ela está sempre, como ela mesma diz no romance, vestindo o verão, né? Ela precisa ter aquela imagem ali séria, porque ela está lidando com a dor, com o luto das pessoas, mas apesar de todo o sofrimento na vida dela, ela vai sempre enfatizar a vida e a superação. Então, é um livro assim que me trouxe muitas reflexões, muitas mesmo, sobre as relações interpessoais, sobre fé, sobre crença. Sobre o quanto a vida é rápida, né? E devemos realmente nos dedicar a tudo que é realmente válido e importante, né? Para o nosso crescimento pessoal e para aqueles que nos cercam, né? Nossa família, nossos amigos, né? E é sempre um exercício muito difícil isso. Então, é um livro que eu creio que vai agradar a muitas pessoas, porque é um livro muito sério e que também traz momentos muito bem-humorados, né? Umas situações bastante engraçadas, a certos momentos de ironia, e que eu gostei muito de fazer a leitura. Foi uma autora que eu espero que o primeiro livro dela, o primeiro romance que ela publicou, seja também publicado no Brasil. Eu fiquei muito curioso também. Esse ano eu espero também que essa primeira leitura, ela que foi muito produtiva, foi muito agradável, ela se repita em outras leituras. Eu diria que se trata de um romance 5 estrelas. Sem dúvida, um romance assim que me deixou muito feliz. Eu gostei muito da escrita. A escrita da autora é fluida. Nós temos aí cerca de 90, são 95, será, capítulos? São 94 capítulos. E esses 94 capítulos, muito bem escritos, né? Ao mesmo tempo que nós temos aqui Violette narrando a história, depois nós vamos ter trechos de outros personagens narrando através de um diário. Então não é uma leitura que fica muito centrada no protagonista, né? Nós temos aí esses movimentos narrativos que ocorrem e que fazem com que a história ela tenha uma dinâmica, né? Os diálogos também ajudam muito, né? E não se trata aqui apenas da história de Violette. Nós temos aqui a história também de Irene, né? Trata-se também aqui do diário de Irene, que é lido, né? Ao longo da história, né? E nos fala muito sobre a paixão de Irene, né? Por um advogado muito famoso, né? Chamado Gabriel. Então, nós temos aqui várias histórias de amor, né? Que ao mesmo tempo que tem momentos muito felizes, também tem momentos muito tristes, momentos de separação, momentos de incompreensão, né? Como todo relacionamento. Eu gostaria mais uma vez de mostrar para vocês a capa que vai para as livrarias, Água Fresca para as Flores, de Valérie Perrin, o livro do mês de janeiro do Clube Intrínsecos. Uma leitura que realmente foi sensacional. Eu espero que vocês venham a ler e que gostem e que deixem nos comentários aí quando fizerem a leitura. E enfatizo mais uma vez, né, a importância de fazer parte desse clube, né, do Clube Intrínsecos, né, que traz uma obra como essa, né? Em pleno janeiro, né, nós temos aí um
livro assim com uma densidade, uma dramaticidade muito grande e que realmente agrega muito, que traz muitas reflexões para a nossa vida. Quero agradecer a vocês por assistir esse vídeo, por assistir essa resenha e nos vemos logo mais no próximo vídeo, ok? Muito obrigado, agradeço pelas inscrições e em breve a gente se vê, ok? Abraço a todos.